Em relação ao resultado, o Benfica ganha bem, isso não se coloca. Penso que falamos de duas partes completamente diferentes. Uma primeira parte que me pareceu equilibrada. Entramos relativamente bem no jogo, temos um ou dois lances do Galeno ali com remates perigosos à baliza. O Benfica faz 1-0, é verdade, pode fazer 2-0 na bola oposta, mas a equipa continua a agarrar-se ao jogo, faz 1-1. Primeira parte com números e dados estatísticos muito próximos uma equipa da outra, sem grande supremacia de uma em relação à outra. Na segunda parte, a partir do momento em que sofremos o segundo golo, aí penso que a equipa se organizou muito. No geral, na segunda parte, pouco intensa, pouco agressiva. Pareceu-me o Benfica sempre mais fresco, mais rápido. E no fundo, acaba por ganhar bem o jogo. Em relação àquilo que me coloca, à segunda questão que me coloca, é um Porto que está a crescer, que está a dar os seus passos, que não estava perfeito antes deste jogo, também não está péssimo agora depois de um resultado deste tipo. São passos que temos que dar. Olhar, obviamente, temos de deixar uma marca diferente, temos que ser mais Porto, mais audazes, mais ambiciosos, mais intensos, mas também não querendo escudar-me, eu disse isso no lançamento do jogo, que não ia fazer disso um escudo protetor. Mas acho que este ciclo é preciso repensarmos aqui algumas coisas também no nosso campeonato, na Liga, porque fazemos 3 ciclos a jogar ao terceiro dia, único em Portugal em quem isso aconteceu. Fiz uma viagem fora, mais uma viagem agora para vir para a Luz, privados de uma sessão de trabalho, tudo isso. Parecendo que não, eu senti no banco que a equipa em determinado momento foi incapaz de conseguir dar mais porque fisicamente não podia, estava estourada. Para além disso, tivemos a questão do PP, que estava a pir a jogo e teve problemas ontem e anteontem com febre, com diarreia, com vómitos. Fizemos tudo para o recuperar, não conseguimos. Obrigou-nos a mudar estrategicamente aquilo que estava planeado enquanto lançamento do jogo. Ainda assim, foi como disse: o Benfica ganhou bem. É preciso repensar algumas coisas aqui dentro e trabalhar muito. Obviamente estamos à 11ª jornada, falta muito campeonato ainda, não está nada resolvido, tudo está em aberto. Temos que continuar a dar passos em frente. Helena Rita Bezuga, em direto para a Sport TV. Pergunto-lhe se este resultado e também a exibição da equipa portista pode deixar marcas para os jogos que aí vêm e também para o resto da temporada. Não, a marca que deixa é nas próximas 24 horas, aí vai deixar a marca, vai nos deixar em agonia, como eu digo. Isto não representa em nada aquilo que é a marca forte que tem que ser deixada em campo de uma equipa como o Futebol do Porto. Temos essa perfeita noção. Agora, a partir do segundo dia, é atacar, é trabalhar, é continuar a construir aquilo que queremos construir, sabendo que temos um longo caminho para percorrer. Como disse, estamos numa fase precoce da época, há muito campeonato para jogar, há muitas competições em disputa. Nada está resolvido, não estava nada fechado antes deste jogo, neste momento também não está. Agora sabemos que há coisas que temos, obviamente, que inverter rapidamente. Boa noite, Vítor Bruno, Bruno Sousa Ribeiro, em direto para a TSF. Em determinada altura, e já cedo, numa fase precoce do jogo, viu preocupado com a defesa, desde cedo colocou a aquecer João Mário. Depois viu sempre a falar muito com a defesa. A questão que lhe coloco é se ainda anda à procura da melhor defesa, se ainda há muito para trabalhar. E depois também estranho, o Otávio e o Zé Pedro, de um momento para o outro, desapareceram da equipa. Não sei se me pode explicar melhor. Não foi de um momento para o outro. Temos tentado dar alguma estabilidade à linha defensiva. Há 5 jogos atrás, toda a gente dizia que era a linha perfeita, que não sofria golos. Agora, por sofrer 4, já é a pior linha defensiva. Acho que temos de ser um bocadinho equilibrados nestes momentos. Eu não sou de 8,80, tento-me manter sereno, perceber, analisar. Essa é a minha função, é a minha tarefa. E eu sou o máximo responsável pelo que aconteceu hoje aqui. Sou eu. A cara, o ónus tem que ser metido em cima de mim e não dos jogadores. Eu sou responsável pelo que se passou. Em relação à linha defensiva, não me parece que tenha sido só a linha defensiva. Eu acho que a organização defensiva ficou aquém em determinados momentos. Sobretudo a partir do 2-1, parece-me que a equipa levou muito o jogo para o lado emocional e desorganizou-se com facilidade, sabendo que o Benfica constantemente tinha como alvo saídas pelo Di Maria e nós não conseguimos travar. Posicionalmente, tínhamos mecanismos para poder fechar aquele espaço, mas a verdade é que a partir do 2-1 a equipa tentou muito com o coração, pouco com a cabeça e desorganizou-se com facilidade.
Boa noite, Vítor Bruno. Cristiana Queiroz Alves, em direto para a SIC Notícias. Ouvimos o Vítor Bruno à quarta jornada dizer que nada estava decidido, obviamente. Agora ouvimos o Vítor Bruno à 11ª jornada dizer que nada está decidido e não está. Mas foram duas imagens que o Porto deixou menos positivas, sobretudo a de hoje. Já disse aqui que é o principal responsável. Eu pergunto-lhe quão cara pode sair esta derrota para si enquanto treinador, além do resultado, sobretudo a exibição, se acha que os portistas vão manter a confiança no treinador? Isso eu não consigo responder porque não consigo colocar-me do lado de lá. Agora, eu tenho muita confiança naquilo que eu posso fazer. Isso é claro e inequívoco. Eu sei que vai haver a tentação de hoje dizerem que é um treinador inexperiente, que é o primeiro ano como treinador, que não tem capacidade, mas eu sei aquilo que posso e sei fazer, isso a mim não me preocupa nada. Eu sei que amanhã vou sofrer, hoje à noite vou sofrer, mas a partir de amanhã vou atacar este jogo e analisá-lo a fundo e saber que tenho muito para fazer ainda com estes jogadores, com quem vamos conquistar, com quem já conquistámos também, que é importante não esquecer, perante um rival que neste momento toda a gente praticamente idolatra. E não foi obra do acaso, foi obra de muito trabalho, de muitas horas de investimento, daquilo que nós levamos diariamente a treino e que vamos continuar a fazer. Essa é a única forma que nós temos de ultrapassar momentos de insucesso. É trabalhar, olhar nos olhos nos olhos, cara a cara, dizer verdades. Em conjunto podemos ultrapassar um momento que não é o melhor. Duas derrotas consecutivas no Futebol do Porto é raro e nós não queremos que isso volte a acontecer. E por isso, só temos um caminho, é trabalhar. Se as pessoas acreditam mais ou menos, eu acredito muito naquilo que eu posso fazer. Eu e a minha equipa técnica, por isso, a partir daí, estou perfeitamente tranquilo. Boa noite, Mr. Diogo Ribeiro, bola na rede. Foram claras e notórias as dificuldades do Porto em sair a jogar deste trás, com a pressão muito alta do Benfica a condicionar uma saída apoiada deste trás, o posicionamento do Actor Coglo muito híbrido, entre pressionando por fora, pressionando por dentro e conseguindo recuperar várias bolas altas, e também o Benfica a conseguir condicionar uma hipótese de uma saída mais direta com o Samu, muito pouco em jogo. O que é que sente que falhou nesta saída de bola do Porto para ser mais eficiente? Faltaram posicionamentos, tentámos corrigir ao intervalo, e posicionamentos das nossas duas linhas do meio campo, colocar-se em zonas que pudessem pôr em xeque o Florentino, para que ele não conseguisse cobrir toda a largura do relvado. Na verdade é que a partir do momento em que abordamos a segunda parte, a sofrer um gol logo na fase inicial, tudo aquilo que foi esse tipo de posicionamento, nós não conseguimos também sair da melhor maneira, porque o jogo foi levado, como eu disse, a meu ver, para o lado emocional. Na primeira parte, aquilo que eu senti também foi que a equipa teve sempre dificuldade do ponto de vista físico, em estar fresca, em estar rápida, a agir sobre a bola, em poder trabalhá-la com alguma fluidez, com frescura, e isso eu sinceramente não senti na equipa. Senti a equipa, não diria inerte, mas com dificuldade em desfazer-se da bola rápida, em tomar boas decisões, em pensar rápido. E neste tipo de jogos em que o grau de dificuldade aumenta, geralmente quando resolvemos um problema, aparece-nos logo outro a seguir para resolver. É tudo mais intenso, mais rápido e obriga a sermos muito céleres naquilo que são as nossas tomadas de decisão. E eu senti a equipa, sinceramente. Hoje foi o dia em que eu senti a equipa realmente cansada, fatigada, em campo. Não explica tudo, não explica, mas explica alguma coisa também. Muito obrigado, boa noite. Obrigado, boa noite.